Muito bem, voltamos aqui diretamente do estádio Primaveral. Infelizmente tivemos uma queda aí de energia e acabou que saímos do ar por alguns momentos. Mas já estamos de volta aqui com a transmissão do jogo. O time do Alfa fez o terceiro gol, marcado também por Marielle Dias. Fez o terceiro gol. Infelizmente não deu para passar para vocês o segundo gol da Marielle. Terceiro gol do Alfa. Vai vencendo pelo placar de 3-0. E jogando muito bem, viu? Tá até marcando falta aí contra a equipe do Esperança. Caiu por ali a Ruiva, sentindo bastante. Mas foi marcada a falta. 3-0. Vai vencendo o Alfa. E aí o segundo tempo, você vai acompanhando aqui pela TV Catolé. Pedimos desculpas aí aos nossos amigos internautas. Quando estávamos transmitindo o jogo, infelizmente aqui me parece que vai chover aqui no município. Tivemos uma pequena queda de energia, mas já restabelecida. Clébio. Fala, Carlinhos. Bem, teve algumas mudanças aí durante esse pequeno intervalo de energia, né? Então vamos Sim. aqui. A Jennifer, número 7, entrou no lugar da Thaís, número 4. E foi substituída de também. De qual time? No Alfa. Alfa. E a outra mudança no Alfa também foi que saiu a Rebeca Oliver e entrou a Rafaela, número 21. Detalhe. A Rebeca foi um problema de contusão, que havia antigo, né? E com aquela pancada ali, aí se acentuou e aí foi, teve que sair, né? Infelizmente. Pois é, infelizmente não deu para ela, que ia mostrar o seu bom futebol. Ela que jogou aí no time da Chapecoense. A Chape. Isso. Toca a bola no Esperança. O Esperança vai perdendo forças, vai perdendo o gás, perdendo pelo placar de 3-0. Tá difícil pro Esperança. Dois gols de Marielle, né? Dois gols de Marielle Dias. Não consegue fazer um bom jogo com o Esperança. Recebe a bola Camila. Camila segurou, candeciou ali. Fátima veio na marcação, ela tocou pra Ruiva. Ruiva dominou, tem duas na marcação. Ela faz o toque lá na frente, na tentativa ali de Cidinha. Foi melhor para Daiane, que protegeu, caiu, o árbitro parou e marcou falta. Falta em favor do Esperança. A galera vai voltando aí pro nosso link. A gente pede que vocês compartilhem com a galera que estava acompanhando, porque tivemos uma pequena queda de energia e saímos do ar, mas já estamos de volta. Então vai compartilhando aí com a galera. Aproveita, ó, deixa seu like aí, viu? E também ative o sininho, se inscreva no canal TV Catolé, sempre com uma programação interessante. Tem segunda a sexta-feira, a partir das 18 horas, tem um programa Liga do Esporte, onde você acompanha tudo sobre esporte da nossa cidade, região, Bahia, Brasil e mundo. Olha a Camila para fazer o cruzamento, jogou na área. Quem é que chega por ali? A zaga tirando. Olha a tentativa, mas não conseguiu pegar bem na bola a Milena. Cidinha, Camila. Fez o toque para Duda. Bola muito forte. Daiane está ali protegendo e vai sair jogando. Clébio. Carlinhos. Cidinha é do distrito de São José. Beleza. Veio aí para disputar a Copa Virgínia Age. Boa zagueira. Na hora de fazer o passe, a bola foi muito forte. Ficando com a Sara. A Sara não conseguiu passar, conseguiu recuperar a bola. Mudança a equipe no Esperança. Do Alfa. Mudança TV Catolé. Aqui você aparece. Tá tudo mais barato nas lojas Simonete. Lojas Simonete, Praça Augusto de Carvalho, Centro, Itapetinga. Pois não, Carlinhos? Pois é, na equipe do Esperança, de Planalto,
entrou Sara no lugar de Jaine, a goleira. Agora vamos entender. Quem foi para o gol foi Edna, a número 4. E pode, a jogadora? No caso aí, pode, porque tem um problema no olho da goleira. Aí ela teve que sair. Mas foi um problema, uma facada que ela tomou lá, mas tá tudo certo. Entendi, entendi. Thalita. Thalita ficou ali na indecisão com a goleira, mas saiu jogando, saiu muito bem. É boa zagueira essa Thalita, viu? Aliás, a dupla de zaga da equipe do Alfa é muito boa. Inclusive, essa que pegou na bola aí, a Duda, é uma ótima lateral. Vai tocando a bola, Duda, lá com Cidinha. No meio campo, faz o toque ali e vai conduzindo a bola. Olha o lançamento, que beleza, hein? Lá vai o time do Alfa de novo. Chegou, bateu pro gol. Gol! Do Alfa! É dela de novo, né, Carlinhos Maciel? Foi dela? Artilheira Marielle. Faz mais um. Golaço, hein? Que foco essa menina, né? Boa de bola, Marielle. Entrou e tá fazendo a festa. Fez o terceiro dela no jogo. 4 pro Alfa, 0 pro Esperança. Que bacana! Muito bom. Copa Virgínia Age de futebol feminino. Você está acompanhando todos os detalhes aqui na TV Catolé. Essa é a Fátima da equipe do Esperança. Tenta conduzir sozinha a Fátima, agora acabou perdendo. A Raíssa conseguiu recuperar. Tocando a bola para Cidinha. Na tentativa de girada ali, acabou sendo atingida. Caiu mais uma jogadora, agora o árbitro vai parar e marcar falta. É muito forte a jogadora Fátima, hein? Clébio. Fala, Carlos. Será que Marielle Dias tinha realmente esse foco de fazer 3 gols ou só pensou em um? Vai saber, hein? Já fez 3. Pode pedir música aí. Sem dúvida, viu? Segura essa, Gilson. Com Gilson Vasconcelos, isso aí. Vai para a cobrança da falta ali, a Duda. A camisa de número 16 do Alfa. Tá fazendo a linha de impedimento a equipe do Esperança. Olha o lançamento, a tentativa novamente. Acabou perdendo o timing da bola. Vai sobrar com a zaga do Alfa, Gabriela. Mudança. É, entrou a número 20 aí. Kaline. Isso, no lugar da Ruiva. Beleza. A Ruiva estava cansada já. Marcou demais a Ruiva. Bola para Duda. Lá vai ela, faz o lançamento. Olha a chegada de novo do Alfa. Passou na primeira, na segunda, chegou putando pro gol, a bola foi pra fora. Saiu ali pela linha de fundo o TV Catolé na Copa Virgínia Age de futebol feminino. Volta às aulas é com a Papel e Cia. Papel e Cia, para você o melhor. Leve a vida com muito mais saúde e equilíbrio. Estude o equilíbrio. Três, 4-0 para a equipe do Alfa. Lembrando que a goleira da equipe do Esperança teve que sair, problema do ombro. A Edna, camisa de número 4, foi pro gol. É, viu? Fala, Carlinhos. Na realidade foi uma pancada próxima ao supercílio, foi no olho. Ah, foi no olho, não foi no ombro. Isso, não. Beleza. Olha a Kaline, chegou ali na marcação, fez a falta. O Paulo Sérgio estava em cima, marcou a falta contra o Alfa. Detalhe, viu? Para que a família não fique preocupada, foi apenas uma pancada, colocou um gelo, mas resolveu sair, né, para ser substituída, viu? Beleza. Pois é. Família não ficar preocupada, viu? Tá tudo tranquilo. Com certeza. Gabriela tentava por ali no meio-campo. A sobra com Duda. Essa aí é a goleira Camille. Camille tocou a bola fraca. Consegue recuperar aí
a camisa de número 8, a Jaqueline. Gabriela. Kaline. Dominou Kaline. Passou na primeira. Lá vai ela. Fez o toque. Vai chegar o Alfa. Lá vai o Alfa de novo. Ah, tocou. E não conseguiu dar prosseguimento à jogada. Vou pedir Carlos Maciel para me falar o número, essa do número 99 do Alfa. O nome. Tá sentindo ali a jogadora. Saiu, né, do jogo. A Milena sentindo ali no gramado. Permanece 4 a 0 Alfa. É a Copa Virgínia Age de futebol feminino. Clébio. Carlinhos. Pois é, saiu a Milena, número 6, e entrou a Tatá, número 5. E você quer saber quem foi que entrou também? A 99. Monique, 19. Vou confirmar o lugar de quem? É 19... 99. Beleza. No lugar de Cidinha. Ok. Ela é muito parecida com Cidinha também. Realmente. Viu? Vai tocando a bola o Esperança. Adriano vai rodando as jogadoras aí, vai tirando para descansar, porque amanhã tem mais. Com essa vitória parcial aí do Alfa, vai chegando a 4 pontos. Toca a bola, recebe, entrou na área, vai tentar por ali, caiu e o árbitro não marcou nada. Era a Monique que estava por ali. Só se defende a equipe do Esperança. Vai perdendo por 3 a 0. Lá vai ela de novo, Marielle Dias. Dominou, abriu espaço, fez o toque na tentativa com a Kaline. Bola passou, ficou com a Daiane. A Daiane tentava por ali, a Duda conseguiu recuperar. Vai tocando a bola o Alfa. Gabriela. Dominou Gabriela. Era só tocar a bola ali e sair a jogada. Preferiu chutar pro gol. 4 a 0. Vai vencer o Alfa. Thaís Moreira já apareceu por aqui. Vamos, Gabi. Também a Débora Araújo. Também vamos, Gabi. Todo mundo Gabi aqui. O Micaele Miki também. Vamos, Gabi. Marielle Dias. Essa aí é a Thalita. Joga muito. É aí, Marielle Dias agora pega na bola. Lá vai a Marielle. Já tá cansada também a Marielle, mas já fez 3 gols na partida. Jogando fino da bola a Marielle. Se Carlinhos puder descobrir aí de que cidade é a Marielle, vou ficar agradecido, viu, Carlos? Essa é a Monique. Fez o toque com Duda. Duda também tá merecendo fazer um gol. Ela vai fazer o cruzamento, jogou direto pro gol! Gol do Alfa! Essa foi maravilhosa! No cruzamento, ela tentava o cruzamento, a bola foi direto, passou por cima da goleira e foi morrer no fundo do gol. A Marielle encostou nela, é gol de Marielle, né, Carlinhos Maciel? Alfa. Você chegou a ver o gol, Carlinhos Maciel? Vi sim, Marielle. Viu? Foi Marielle novamente. Marielle, quarto gol. A bola ia entrar, mas ela colocou o pé. Deu na um bola. Toque artilheira. 5-0, Alfa, aqui no estádio Primaveral de Itapetinga. Ela fez mais um. Ela não é brincadeira, não. Essa menina é boa de bola, rapaz. Mudança. Mais uma mudança. Fala, Carlinhos. Na equipe do Esperança saiu a número 8, Jaqueline. E entrou a 14, Eliette. Beleza, saiu Jaqueline e entrou a Eliette. Eliette. Na equipe do Esperança. Eliette. Na equipe do Esperança. Vamos jogando aqui com a equipe
do Alfa. A Fátima está ali tentando roubar a bola, mas não consegue. Thalita é um fino talento na zaga. Sai tocando a bola o Alfa. Tá com tranquilidade, Jennifer. Bola pegou no árbitro. Ele vai ter que parar ali a jogada porque a bola pegou nele e não teve vantagem para a equipe do Esperança. O relógio aqui está marcando 14 minutos, 15 minutos agora, mas tem muito mais, viu? Porque a gente deu uma parada aí por conta da queda de energia. Então não estranhe se o jogo terminar antes do tempo. Olha ela aí, Marielle Dias, autora de 4 gols nessa partida. Virou a jogada com o Monique. No meio com Kaline. Duda. Vai para cima, Duda. Já pediu a Monique, recebeu. Vai passar, passando ali. Monique caiu, pediu falta, o árbitro não marcou. Ela luta, é guerreira. Agora jogou a bola para fora ali. A defensora da equipe do Esperança. Da Esperança. Escanteio é perigoso. Quem sabe o sexto gol aí de bola parada. Vai na Esperança por ali. A Duda já se preparando para fazer a cobrança para a equipe do Alfa. Duda na bola, já autorizada. Joga a bola na área. Boa bola, batida de cabeça, Marielle de novo. Essa se entra, vai ficar para a história, viu? Já fez 4 gols a Marielle. Artilheira aí da Copa. Olha o toque ali, vai sobrar com Esperança. Já passou e pediu, ela vai tocar. Bola bateu nas costas da jogadora, da camisa número 11, da Clécia. Vai sobrar ainda com Clécia. Clécia procura alguém para tocar, não tem ninguém na área. Mas ela vai para cima. É, e agora começou a chover aqui no estádio Primaverão. Mas a bola tá rolando. Kaline. Agora com Marielle. Vai para cima, Marielle. Você é o fenômeno do jogo. Ela é a estrela, a melhor jogadora do jogo hoje. Saiu bonito, passou bonito. Tocando para Tatá. Lá vai Tatá, bateu direto pro gol. Essa vai entrar. Chegou por ali a goleira, tirando de perna. Com as pernas. Não é goleira, né? De ofício. Acabou tirando. A chuva apertou por aqui, mas vai chegando a equipe do Alfa. Vai bater pro gol, a Kaline bateu pro gol para fora. Saiu à esquerda aí da goleira da equipe do Esperança. Cléber. Aqui a Josiane Ferreira disse, as meninas do Alfa estão jogando muito, parabéns. Fala, Carlinhos. É o seguinte, rapaz, vamos registrar aqui a presença no estádio do presidente da Juazeirense, viu? Roberto Carlos. Beleza. Tem muitos jogadores aqui para olhar, hein? É, olha lá, no cruzamento, a goleira vai fazer a defesa. Fala, Carlinhos. A presença dele aqui, eu acho que deve estar de olho em muita gente, viu? Tem muitas garotas talentosas, viu? Verdade. E a chuva engrossou, viu, cara? Muita água aqui no estádio Primaverão. A galera se protegendo aí dessa chuva. Que agora ficou forte, viu? Muito forte a chuva. Misericórdia. Mas as meninas vão jogando lá. Vão conduzindo a bola. Agora o Esperança. Vai tentar ir para cima. Fez a jogada, conduziu. Acabou perdendo. Tatá pegou, recupera. Lá vai Tatá, fez o toque. Me parece, Carlos Marcel, que duas jogadoras da equipe do Esperança saiu de campo, né? Vai tentando o Esperança. Duas jogadoras saíram do jogo mesmo. Saiu. E agora não pode mais voltar, né?
Vai jogando ali as equipes. E a chuva apertando aqui no estádio Primaveral. Já temos quase o final do jogo. E permanece 5 a 0 Alfa. E vai para cima novamente. Olha o toque da Marielle. Lá vai Tatá. Chegou, entrou o árbitro, parou e sinalizou aí que a jogadora estava em posição de impedimento. Daqui a pouquinho termina esse jogo e vai ter mais um jogo aí. Macarani vai jogar daqui a pouco aqui no estádio Primaveral. Muita chuva aqui no estádio, viu? Pesou aqui, meu irmão. Mas está 5 a 0 para a equipe do Alfa. Estava, porque Carlini vai fazer. Carlini vai fazer. Gol do Alfa. Carlini, camisa de número 20. Ela aproveitou o vacilo da zaga, o vacilo do sistema defensivo do Esperança e botou no fundo do barbante, marcando o sexto gol do Alfa. Bom demais, bom demais. O Alfa vai vencendo pelo placar de 6 a 0. Brocou aí o Alfa do treinador Adriano. A 0. Estamos quase no final do jogo. O árbitro olha ali para o relógio, dá uma olhadinha, já pensa ali em terminar, mas o Alfa vai para cima novamente. Agora Monique, lá vai Monique, vai para cima dela Monique, bateu pro gol, defendeu a goleira, vai chegar por ali, jogou a bola para fora, vai sair escanteio para o Alfa. É bonito, é bacana acompanhar o futebol tão empolgante como esse. Essas meninas estão de parabéns. Estão de parabéns. Vai para a cobrança ali a Tatá. Me parece que é ela que vai jogar essa bola na área. Não, é a Marielle. Jogou, a bola sobrou ainda com o Alfa. Na tentativa de devolução com a Marielle, a bola sobrou com Esperança. Vai tentar sair jogando, perdeu. Tomou a bola Carlini. Chega por ali, olha o Alfa chegando novamente. Carlini bateu cruzado. Lá vai a bola lá para Tatá. Domina Tatá. Chega por ali, toca mais atrás. Monique vai bater pro gol. Gol do Alfa. Aí, mais um gol da equipe do Alfa. Agora é o sétimo. Vencendo aí essa partida, que jogada da equipe do Alfa, viu? Esse toque pra lá, pra cá. E a Monique botando no fundo da rede. O árbitro levanta os braços. Termina o jogo. E o time do Alfa brocou 7 a 0, viu, Carlos Maciel? Jogou demais. Foi bem demais, hein? Realmente, Clébio. Se com todos os jogadores já não era fácil, imagina com menos dois. Quando duas jogadoras aqui da equipe do Esperança abandonaram, né? Saíram do jogo aí. Não quis molhar o cabelo, né? É, eu acho que foi isso, mais ou menos isso, viu? Passei com o resultado realmente, uma goleada aí de 7, que não é brincadeira, viu? Não é brincadeira não, 7. Quando lembro de 7, meu amigo, eu fico atribulado. Você sabe por quê, né? Mas enfim, tá aí o Alfa vencendo pelo placar de 7 a 0. E no final, né, uma chuva para lavar essa vitória do Alfa aí pelo placar de 7 a 0. Tá certo? A gente vai encerrar a transmissão por agora. Vai ter outro jogo daqui a pouco. É isso, daqui a pouquinho a TV Catolé volta com mais um jogo aqui no estádio Primaveral. Você vai acompanhar com a gente aqui pela TV Catolé. Copa Virgínia Age de Futebol Feminino. Realização: Secretaria de Cultura, Esporte e Lazer de Itapetinga. Secretário Jailson Santana.
Prefeitura de Itapetinga, Terra de Desenvolvimento, Prefeito Rodrigo Age. Apoio, Prefeitura de Itapetinga, Loja Simonete, Papel e Cia, Estúdio Equilíbrio, HN Net Fibra, Pax Perfeição, Link Acessórios. Hoje a gente está aqui no Parque da Matinha fazendo manejo profilático. Que vai ser feito exatamente com três répteis, um casal de crocodilianos, são jacarés do Papo Amarelo, e uma piton reticulatus, com o objetivo de se realizar o manejo sanitário aqui no Parque da Matinha. A gente vai fazer a captura dos animais, vai colher sangue, sexagem, biometria. Então a gente vai pegar esses bichos, fazer a contenção física, fazer uma manutenção no recinto e, claro, já que a gente trabalha com animais selvagens, a gente vai aproveitar que fez essa contenção para fazer também um check-up. A Matinha é sempre muito preocupada com a profilaxia, trabalhando sempre com a medicina veterinária preventiva. Aqui a gente tem alguns parâmetros até futuramente, quando formos comparar com a alimentação, com o bem-estar do animal. E hoje a gente vai aproveitar para que a água do recinto dele fique mais ainda boa. Nós temos dito a importância de fazer um trabalho sério de conservação ambiental. Isso se traduz hoje ao receber os médicos veterinários Rodrigo e Jéssica para fazer um trabalho de cuidado e bem-estar do animal. Pax Perfeição. Quem é vivo se associa. São mais de 25 anos de dedicação e comprometimento em Itapetinga e toda a região. Seja associado Pax Perfeição. Você terá mais assistência, consulta médica grátis, sepultamento e outros benefícios. Ligue agora mesmo que a nossa equipe estará pronta para lhe atender. 3261-9090. Pax Perfeição. Quem é vivo se associa. Se ligue nesta dica da HN Net Fibra, o seu provedor de internet. Fala galera, tem uma parte da sua casa que a internet não pega bem? Dependendo do tamanho da sua casa, talvez só um roteador não dê conta de cobrir todos os ambientes. Aí você vai precisar de mais um roteador. Mas nesse caso, é melhor chamar o suporte técnico para indicar a melhor solução. HN Net Fibra, o seu provedor de internet. 3261-1156. Link Acessórios, aqui tem o que você procura. Capas para celulares de várias marcas, película 3D, películas privativas, celulares Xiaomi, todos os modelos, caixas de som, fones, relógios e toda a linha de acessórios. Link Acessórios, acesse nossas redes sociais e confira nossos produtos. Visite a Link Acessórios na Alameda Rui Barbosa, no centro de Itapetinga. Televendas 779-8102-0337. Link Acessórios. Localizada a 576 quilômetros de Salvador, Itapetinga possui população de cerca de 80 mil habitantes e uma história peculiar. Se tornou conhecida pela força de sua pecuária. Cresceu e se modernizou, tendo hoje um comércio forte e industrialização em franco desenvolvimento. Itapetinga é cidade polo da microrregião do Médio Sudoeste. Atrai a população de 12 municípios a seu comércio, serviços de saúde, universidade e escola técnica. Além da forte pecuária, a economia é movimentada por frigoríficos, indústria de calçados, gráficas, indústria de transformação de plásticos, comércio e serviços. Possui um distrito industrial com 125 mil metros quadrados, com localização privilegiada para empresas que pretendem se instalar no município. Itapetinga já tem muita história para contar, mas ainda um longo caminho de desenvolvimento para trilhar. Seu povo quer caminhar para a frente, mas sem esquecer sua história, seus pioneiros e suas tradições. Valeu, valeu galera, estamos de volta aqui diretamente do estádio Primaveral, Copa Virgínia Age de futebol feminino. Carlinhos Maciel lá embaixo no gramado vai conversar com a artilheira do jogo, fez 4 gols, a Marielle Dias, joga demais. Vamos lá, Carlinhos. Pois é, Kleber, no intervalo do primeiro tempo ela disse que tinha foco, né? Saiu do banco, fez um gol e aí no segundo tempo mais 3 gols. 4 gols, Marielle, mas só que você tem história, né? Você jogou em quais equipes? Joguei no Bahia, sub-18, e no Lusaka, sub-16. Joguei o Brasileiro, sub-16, em São Paulo. Jogamos, mas a gente perdeu, né? Porque não dá pra explicar lá, né? Porque eu joguei no Inter, foram os segundos jogos que eu joguei, só no Internacional.
A gente jogou com o Santos, Audax, perdemos de 3-1, com o Santos de 2-0 e o Inter de 3-1, eu acho. Pois é, quer dizer que jogou nos Acres de Salvador, no Bahia, também na capital. Você tem 17 anos e esses 4 gols, fala pra gente desse jogo aí. Eu tô muito feliz por fazer essa jogada com a equipe, né? Marquei 4 gols. Queria marcar mais, né? Mas deixei para as meninas fazer gol também, né? Agradecer muito às meninas por os passos, chute longo, toque de bola passando. Aí eu, minha chance de fazer esse gol, né? Que eu tava pensando no banco, eu acho que eu vou dar meu melhor nesse jogo. Aí eu falei, joguei, né? Agora eu espero o próximo jogo. Tá certo, obrigado. De nada. Pois é, valeu. Eu falei aqui com o Marielle, 4 gols. Agora eu vou procurar. Carlinhos, tem pessoas Carlinhos. Aqui. Eu estou aqui com o deputado que chegou por aqui. Não, é o presidente da Juazeirense. É o Francisco. Deputado, por favor. Francisco. Que trocou o presidente, não é mais o Roberto Carlos. Viu? Ok, sem dúvida. Senhor Francisco, campeonato, é uma Copa Virgínia Age aqui em Itapetinga. Fala para o senhor conhece muito futebol, dessa importância desse esporte e do que representa para... Na realidade, para as meninas, né? Já que é dedicado às mulheres. Boa tarde. Primeiro, falar da alegria de estar aqui em Itapetinga, de reencontrar tantos amigos, né, que a gente tem aqui, graças a Deus. E o futebol é um esporte que congrega todas as pessoas. O futebol integra todas as pessoas. E lógico que o futebol feminino precisa de mais espaço, precisa de mais investimento, não só aqui, mas no Brasil como um todo. De sorte que a gente está aqui para prestigiar. Lá na minha terra, em Juazeiro, onde a gente dirige a Juazeirense, clube da primeira divisão do futebol baiano, e que tem o deputado Roberto Carlos como presidente, lá nós temos também futebol feminino. E que durante o nosso período lá na administração municipal, nós incentivamos para que pudesse crescer. Então, eu louvo, eu me alegro de ver o futebol feminino também crescendo aqui em Itapetinga. Itapetinga que já tem futebol masculino forte, a seleção de Itapetinga é uma das principais no intermunicipal, sempre disputando os títulos. Então eu fico muito feliz de vir aqui, de reencontrar tantos amigos como vocês e ainda ver que as meninas estão se desenvolvendo através do esporte importante que é o futebol. Tá certo, muito obrigado. Tem meninas aí que Carlinhos. Estão aí, né? Opa, Carlinhos. Pergunta aí. Pergunta ele aí sobre essa campanha da Copa do Brasil da Juazeirense. Desde o ano passado que a Juazeirense está indo bem, hein, na Copa do Brasil. Tá certo. É o seguinte, Clébio, o meu colega, ele está lá em cima e quer saber, essa campanha maravilhosa aí da Juazeirense, fala pra gente, no campeonato. Olha, nós já há alguns anos já há alguns anos que a Juazeirense vem trabalhando duro, se esforçando, trabalhando com muita austeridade no seu orçamento, né, fazendo uma folha enxutinha para que o time continue brigando com os primeiros lugares no futebol da Bahia. Né? Hoje nós podemos dizer assim, bater no peito, dizer que a gente é de fato a terceira força do futebol da Bahia, graças aos esforços do nosso presidente, o deputado Roberto Carlos, graças a tantos jogadores que já passaram por lá, entendeu? E hoje nós temos a alegria de dizer que estamos representando muito melhor ainda o futebol da Bahia. Agora fizemos ótima participação ano passado na Copa do Brasil, avançamos de fase várias vezes. O time também se estruturou com o dinheiro que ganhou da Copa do Brasil. E esse ano, a gente começou não muito bem no Campeonato Baiano, onde estamos na 8ª colocação, mas já ganhamos do Bahia na rodada passada, já melhorou, já subimos um pouquinho, e agora estreamos na Copa do Brasil, passando na primeira fase, já entra mais um dinheirinho nos cofres, o que vai permitir com que a gente organize mais ainda e continue crescendo, porque o nosso objetivo é continuar sendo a terceira força do futebol da Bahia. E é claro, engrandecendo todo o futebol do nosso estado. Você falou em revelação aqui do futebol feminino e é projeto do nosso presidente também, o deputado Roberto Carlos, implantar também o futebol feminino lá em Juazeiro, na Juazeirense. Nós que já temos uma ótima estrutura com o futebol sub-20, uma excelente estrutura do sub-17 e o profissional, queremos também incentivar o futebol feminino. Tá certo. Aí nós vamos conversar depois sobre esse assunto. Segue o jogo aí, Clébio. Valeu, valeu, Carlinhos Maciel. A galera acompanhando aí. Tá vendo as imagens aí do jogo, né? Mas, infelizmente, a gente não vai poder ficar, né, nesse jogo. Mas, tá aí. Acompanha nossas transmissões. A Copa Virgínia Age, né? Teremos o próximo jogo aqui. Tá certo?
daqui a pouquinho tem mais um jogo aqui pela TV Catolé. Valeu? Daqui a pouquinho a gente está de volta. Copa Virgínia Age de Futebol Feminino. Realização, Secretaria de Cultura, Esporte e Lazer de Itapetinga. Secretário Jailson Santana. Prefeitura de Itapetinga, Terra de Desenvolvimento. Prefeito Rodrigo Age. Apoio, Prefeitura de Itapetinga. Loja Simonete, Papel e Cia. Estúdio Equilíbrio, HN Net Fibra. Pax Perfeição, Link Acessórios. Hoje a gente está aqui no Parque da Matinha fazendo manejo profilático. Que vai ser feito exatamente com três répteis. Um casal de crocodilianos, são jacarés do Papa Amarelo, e uma piton reticulatus. Com o objetivo de se realizar o manejo sanitário aqui no Parque da Matinha. A gente vai fazer a captura dos animais, vai colher sangue, sexagem, biometria. Então a gente vai pegar esses bichos, fazer a contenção física, fazer uma manutenção no recinto. E claro, já que a gente trabalha com animais selvagens, a gente vai aproveitar que fez essa contenção para fazer também um check-up. A Matinha é sempre muito preocupada com a profilaxia, trabalhando sempre com a medicina veterinária preventiva. Só que a gente tem alguns parâmetros até futuramente, quando formos comparar com a alimentação, com o bem-estar do animal. E hoje a gente vai aproveitar para que a água do recinto dele fique mais ainda boa. Nós temos dito a importância de fazer um trabalho sério de conservação ambiental. Isso se traduz hoje ao receber os médicos veterinários Rodrigo e Jéssica para fazer um trabalho de cuidado e bem-estar do animal. Pax Perfeição. Quem é vivo se associa. São mais de 25 anos de dedicação e comprometimento em Itapetinga e toda a região. Seja associado Pax Perfeição. Você terá mais assistência, consulta médica grátis, sepultamento e outros benefícios. Ligue agora mesmo que a nossa equipe estará pronta para lhe atender. 3261-9090. Pax Perfeição. Quem é vivo se associa. Se ligue nesta dica da HN Net Fibra, o seu provedor de internet. Fala galera, tem uma parte da sua casa que a internet não pega bem? Dependendo do tamanho da sua casa, talvez só um roteador não dê conta de cobrir todos os ambientes. Aí você vai precisar de mais um roteador. Mas nesse caso, é melhor chamar o suporte técnico para indicar a melhor solução. HN Net Fibra, o seu provedor de internet. 3261-1156. Link Acessórios, aqui tem o que você procura. Capas para celulares de várias marcas, película 3D, películas privativas, celulares Xiaomi, todos os modelos, caixas de som, fones, relógios e toda a linha de acessórios. Link Acessórios, acesse nossas redes sociais e confira nossos produtos. Visite a Link Acessórios na Alameda Rui Barbosa, no centro de Itapetinga. Televendas 779-8102-0337. Link Acessórios. Localizada a 576 quilômetros de Salvador, Itapetinga possui população de cerca de 80 mil habitantes e uma história peculiar. Se tornou conhecida pela força de sua pecuária. Cresceu e se modernizou, tendo hoje um comércio forte e industrialização em franco desenvolvimento. Itapetinga é cidade polo da microrregião do Médio Sudoeste. Atrai a população de 12 municípios a seu comércio, serviços de saúde, universidade e escola técnica. Além da forte pecuária, a economia é movimentada por frigoríficos, indústria de calçados, gráficas, indústria de transformação de plásticos, comércio e serviços. Possui um distrito industrial com 125 mil metros quadrados, com localização privilegiada para empresas que pretendem se instalar no município. Itapetinga já tem muita história para contar, mas ainda um longo caminho de desenvolvimento para trilhar. Seu povo quer caminhar para a frente, mas sem esquecer sua história, seus pioneiros e suas tradições.